bem? Vou fazer um vídeo de comprinhas. Eu sei que vocês amam e eu também adoro mostrar pra vocês as novidades que temos por aqui. Se você já me acompanha há muito tempo, você já sabe que eu quase não compro mais roupa, assim. Até 2019 eu era bem consumista e de 2019 pra cá eu fiz um propósito de não comprar mais coisas que eu não preciso. Então agora eu comprei, assim, bastante peça, vocês vão ver que tem bastante coisa, mas porque a última vez que eu comprei foi no ano passado. Então eu tô assim, uma vez por ano eu vou lá, faço aquelas comprinhas que eu quero, que eu gosto, que eu preciso principalmente. E aí depois passo mais um ano aí sem comprar. Então eu vou mostrar pra vocês os mimos que temos por aqui. E essas compras aqui foram comprinhas, tá, gente? Quando é recebidos das marcas, aí é um vídeo de recebidos, tá bom? Então vamos lá, gente. Chega de blá blá blá. Já se inscreve aqui no canal e também me segue no Instagram, que eu vou postar meus lookitos tudo lá no Insta pra vocês conferirem. Gente, vou começar mostrando, acho que calçado, né? Ontem eu queria, na verdade assim, eu fui no shopping duas vezes. E aí ontem eu encontrei essa rasteirinha na Santa Lola. E eu achei muito, muito, muito bonitinha. O que tiver de valores eu vou falando pra vocês, o que eu não tiver valor é porque eu não me lembro. E aí eu provei essa rasteirinha aqui da Santa Lola, linda, ela é toda de strass, assim, toda de brilho. Quando eu botei, na verdade o Bruno que viu, ele olhou assim, ele falou, nossa amor, que linda, leva essa. Aí, maravilhosa, falei, ah, você gostou? Então você vai me dar de presente. E ele que escolheu essa, ele achou maravilhosa, realmente ela é muito bonita. Ó, ela é assim, né? Mas ela é incrível, gente, ela tem esse fundo assim de rolha, sabe? Como se fosse rolha. Muito bonita, toda de strass, só bota o pezinho aqui, super confortável, fácil de usar. Não vou ficar falando tanto, que senão o vídeo vai ter aí 40 minutos. E aí essa daqui custou R$129,90 na Santa Lola, tá, gente? Então essa foi a primeira comprinha. De calçado, teve mais duas na Arezzo. E aí essas aqui foram, foi o que eu escolhi, porque eu saí ontem pra ver rasteirinha colorida. Eu tenho algumas rasteirinhas, assim, bem velhas, né? Que como eu falei, o ano passado, quando eu comprei roupa pra ir pra Natal, eu não comprei calçado, eu comprei só roupa mesmo. Então, assim, faz 2 anos que eu tô usando as mesmas rasteirinhas. E aí eu comprei, gente, duas. Eu escolhi essa verde aqui, ó que bonitinha. Eu queria uma rasteirinha que fosse colorida, sabe? Pra dar mais cor nos looks, assim. Então comprei essa daqui, verdinha. Ela é assim, ó, bem bonitinha. Bem gracinha. Eu queria rasteira mesmo, assim, ó, pra bater pé mesmo. E aí foi R$99,00 essa daqui. E a outra também da Arezzo, tá? Peguei duas. Foi essa daqui que eu achei simplesmente perfeita. Olha a cor dessa rasteirinha, gente. Eu não tenho nada nem parecido. Muito, muito bonita. Também R$99,00. Achei que por ser Arezzo tava um preço ok. Geralmente eu entro na Arezzo e fico, ai meu Deus, deve ser muito caro. Mas assim, R$99,00 tava mais barato até que da Santa Lola. E muito bonitinha, né, gente? Muito gracinha. Então foram essas três rasteirinhas que eu comprei. Essa semana eu vou viajar pra Jericoacoara e Fortaleza. Então a maioria das coisas que eu comprei foi pensando em viagem, em praia, em looks e tal. Mas é óbvio, né, que eu vou usar depois. Até porque eu moro na praia, eu moro em Vila Velha. Então aqui faz muito calor. É óbvio que eu vou continuar usando, né, gente? Aí, além dessas compras aqui de calçados, eu também escolhi alguns óculos. Eu tenho um amigo muito querido que ele tem uma marca de óculos que chama Solive. Aí eu escolhi, ele vende óculos a R$39,90, gente. Pensa, de barato, R$39,90. E aí eu escolhi alguns modelos e eu vou mostrar pra vocês. Ó, vocês vão me ver muito com óculos deles nas fotos de Jeri e Fortaleza, ó, que bonito. E eu escolhi uns óculos super diferentões, por quê? Porque é tão baratinho, R$39,90, que acaba que a gente pode escolher, tipo, vários óculos pra compor os looks que eu vou fazer na viagem, né? Então, deixa eu mostrar os outros pra vocês. Peguei uns mais diferentões, assim, e uns mais neutros, né? Olha esse, gente. Esse daqui eu tava em dúvida, mas, cara, gostei do óculos, ó.
Diferente, né? E aí tem um que é um pouco menor, mas eu gosto de óculos grandão, assim, eu acho que fica bonito. Então escolhi esse, apesar de que agora no vídeo eu tô achando um pouco grande demais. Mas gostei desse daqui também. Aí temos o quê? Olha esse, gente. Olha esse daqui. Blogueira! Muito legal, né, gente? Tem esse daqui, tem no preto, tem no tartaruga, tem no marrom, mas eu escolhi no branco. Gostaram? Super diferentão, né? E ali, além desse, tem mais outro pretinho, que também é super diferente. E ó, eu adoro óculos grandão, porque eu me acho bochechuda. Então, como eu sou bochechudinha, tem que ter um negócio grande em cima, sabe? Mas eu gostei, gente, achei muito bonito. E o legal desse óculos é que ele tem a parte da lente redonda, aqui dá pra ver melhor, ó. A parte da lente é redonda, só que a armação é quadrada. Então fica essa parte vazada aqui, ó. Tá vendo? Eu achei muito legal, muito diferente esse óculos. Nunca tinha visto nada parecido e gostei muito. Então esses quatro óculos aqui, eles são da Solive. Bom, agora vamos para as lojas. Vocês sabem que eu gosto de comprar roupa barata, né? Apesar que, assim, hoje em dia a gente não encontra mais roupa barata em lugar nenhum nesse mundo. Tá tudo caro. Mas eu gosto de fast fashion. Eu gosto muito de roupas, assim, que tá na moda, mas que você não precisa pagar R$500 numa peça. Tipo assim, não é o meu perfil, definitivamente. Assim, eu não gosto de pagar muito caro. Então eu sempre vou em lojas que eu acho que são mais baratas. Renner, C&A, Riachuelo. Essas lojas de departamento que tem fast fashion, tem roupa da moda, num preço um pouco mais acessível. Então vamos lá, gente. Começando pela Renner, eu comprei esse short preto aqui. Ó, ele é um shortinho assim. Ele é todo de botões aqui, tá vendo? Ó, todo de botões. Assim, ó, que bonitinho. Ficou lindo no corpo, lindo, lindo, lindo. E ele tava por R$99. Então, muito lindo, R$99. Aí eu comprei um conjunto que eu achei lindo, lindo, lindo na Renner também, que é um conjunto de shortinho, que é um shortinho assim, pensa que vai ficar lindo no corpo. E o shortinho foi R$119,90, junto com o croppedzinho, gente, olha que graça o cropped, ele é assim. O croppedzinho assim, aberto nas costas, mas ele não mostra a barriga, porque o shortinho é bem alto. Então ele quase não mostra a barriga, achei bom por isso, eu não gosto de mostrar a barriga não. E esse daqui custou... Vixe, gente, não tem o valor dele. Mas sei lá, acho que foi tipo uns R$69, R$79, acho que foi por aí esse croppedzinho aqui, tá? Não tem o preço agora na etiqueta. E aí de blusinha também comprei essa daqui... Bem chamada, vocês vão ver que eu tô super na onda, assim, colorido. Cor, coisa, sabe, vibrante, assim, eu tô achando lindo. Então comprei essa blusinha aqui, ela tem um detalhe na gola muito bonitinho, assim. Ela tem esse botão, mas a golinha dela é meio costurada, quer ver? Já vai pegar o foco. Aqui, ó, tá vendo? A golinha dela tem esse detalhe costuradinho, que eu achei lindo. A maioria das peças que eu uso é P, tá? Então... aqui. E essa blusinha foi R$69, isso mesmo, R$69,90. Eu sei que às vezes quem mora em lugares que tem peças mais baratas, né, sei lá, às vezes o Bruno vai nessas lojas de departamento e ele acha caro, mas é porque ele é acostumado a comprar em São Paulo, ele é acostumado em comprar em lugares que tem coisas mais baratas. Como na minha cidade nunca tinha nada muito barato, assim, era sempre mais ou menos esse preço, acaba que não tem muito pra onde fugir, né, gente? Aí eu comprei, na verdade isso aqui foi na Riachuelo, mas tava aqui na sacola, comprei um tapa-olho, porque eu só durmo de tapa-olho, gente. Eu só sei dormir de tapa-olho, então comprei esse daqui. Aí vamos de C&A. Fiz umas compras, provei o vestido, não levei. Fui embora, me arrependi e voltei a buscar. Que é esse vestido aqui. Já tinha saído da loja, já tinha comprado outras coisas e depois me arrependi e fui buscar esse vestido aqui. Ele custou R$179,90 e ele é um vestidinho assim de alça, aberto nas costas. E ele é midi, ó, ele é bem grandão. Nem dá pra ver direito, né? Mas ele é bem grandão e ele tem essas costuras assim, ó. Mas eu gostei muito, muito dele. Ficou muito bonito no corpo também. O Bruno amou.
E assim, o Bruno, ele não é de gostar de tudo. Eu, às vezes, provo e falo, ai, gostei, ai, gostei, ai, gostei. O Bruno não, o Bruno, ele é muito mais detalhista. Então, assim, quando ele gosta muito de alguma coisa, eu sei que tá muito bonito. E aí, ele amou esse vestido aqui. Então, ajudou pra que eu voltasse lá pegar. E aí, aqui, gente, eu tenho algumas peças. Primeiro, um negócio de meias, que eu já tava guardando aqui pra usar. São 5 meias, tá, gente? Eu paguei R$35. R$35, 5 meias. Achei barato, cada uma saiu R$7. Aí tem a rosa, a branca, tem essa pretinha de coração, a toda preta e a listrada. Então, 5 meias por R$35. Aí, olha só que shorts mais fofo, gente. Falei pra vocês que eu tô na vibe do colorido, né? Olha esse shorts, nada mais a minha cara. R$79,90 o shortinho da C&A. Achei bem colorido, combina com qualquer blusinha que você queira combinar, porque como é todo colorido, a cor que você colocar em cima vai, sabe? Gostei bastante. Aí, comprei essa blusinha, ela tava na promoção por R$19,90. Aqui, ó, tá R$35, mas na promoção lá no Cabide ela tava R$19,90. Daí eu peguei essa blusinha laranja. Imagina que vai ficar pouco lindo essa blusa laranja com shortinho. Super, opa, ó, super combina, tá vendo? O laranja, acho que combina super. Aí eu comprei também esse shortinho aqui, roxinho, ele tem esse cinto assim, roxinho. Eu uso 40 de numeração de calça ou shorts, né? E esse shortinho foi R$99. Então aqui, ó, bem lindinho também. Também da C&A. Aí da C&A também peguei essa blusinha lilás. Vocês viram que eu tô na vibe do colorido, né? Chega de usar preto e branco, Tamie. Aí essa aqui ficou muito bonitinha, ó. E essa daqui foi R$79,90. Eu tava em dúvida entre essa lilás e uma verde água. Só que, quem lembra que no vídeo de comprando os vestidos, aqueles vestidinhos que eu comprei pro pré-wedding, eu tinha provado um verde e eu não gostei porque o verde, assim, me apagou. Eu sou muito branca. Então, às vezes, cores que não são tão vivas, em vez de ficar, né, bonito, acaba me apagando. Então, o verde eu achei que não ia ficar tão legal, por isso que eu escolhi no lilás. Aí, eu amei essa saia, gente. É uma saia midi. Maravilhosa, olha isso. Super colorida. Olha, super colorida, gente. Amei, ela custou 109. Não achei tão cara, tá? Perto das outras peças, 109 a saia. E aí eu queria muito uma blusinha mais justinha pra usar com essa saia e que fosse nos tons que tem a saia, né? Apesar de que também tem várias cores, eu poderia inclusive combinar. Até essa blusinha laranja ia ficar legal, ó. Tem a ver, sabe? E aí eu vi que tinha uns bodyzinhos lá. E eu queria num verde. Era um verde mais escuro um pouco do que esse verde aqui. Um pouquinho mais escuro. Mas não tinha no meu tamanho. Eu queria no M, só tinha no G. E aí eu peguei o azul, que foi R$59,90. Ele é um body assim, ó. Ele fecha embaixo. E aí eu queria o verde, mas não tinha, então peguei nesse azul, tá vendo? Acho que vai ficar legal porque o azul também tem na saia, né, gente? Ó, vai ficar super lindo. Então, quando vocês verem as minhas fotos de Jeri com todos esses lookitos, vocês vão lá no meu Instagram, dá muito like pra mim, tá bom? E acho que foi isso que eu comprei na C&A, gente. E agora, pra finalizar, tem a sacola da Riachuelo aqui. Primeiro, que vocês vão se surpreender tanto quanto eu. Eu já tava, assim, indo pro caixa, quando eu vi esse vestido na Riachuelo, eu fiquei, tipo, será que vai ficar legal? Gente, ficou lindo no corpo, maravilhoso, e o preço também, um preço super justo, gente, muito, muito bonito mesmo. E um preço super ok. Olha esse vestidinho, ele é bem, tipo, tubinho, sabe? Assim, mais socialzinho, pra você usar à noite e tal. Ele é de linho, eu acho que é linho que chama esse material. Porque ele é bem arrumadinho, tem esse detalhe aqui na manga também, ó, sabe? Essa alcinha assim redondinha.
Gente, R$79,00. Achei um valor super ok pra vestido. O azul eu paguei R$179,00 na C&A. Então eu achei que esse daqui tava um preço super ok. Muito bonitinho, ó. Todo estampado, assim. Ele é um vestido mais curto, né? Pra cima do joelho. Mas, ó, muito bonitinho. Amei a estampa dele. Não resisti. Aí, outro vestido, por quê? Eu fui nas lojas atrás de, tipo assim, blusinha e shortinho, blusinha e saia. Mas não tinha tanta opção colorida assim como eu gostaria. Mas tinha muito vestido colorido. Vocês viram o vestido azul que eu peguei? E aqui na Riachuelo tinha um vestido laranja. Olha que cor linda. Então, assim, tinha muito mais vestido colorido do que blusinha em si. Aí eu acabei pegando vestido, porque daí pega uma peça única e pronto, né? Então esse daqui é um vestido, ele é midi também, tá? Então, ó, que bonito que ele fica, gente. Aliás, que bonito que ele fica, não, que vocês não estão vendo a foto, né? Que bonito que ele é. De alcinhas aqui, ó, então ele se põe a alça assim. E ele fica muito, muito bonito no corpo, gente. Ele é de malha mesmo. E eu paguei nele R$119,00. Acho que tava na promoção até aqui, ó. Porque embaixo tem outro valor. Ó, embaixo tinha outro valor e tava por R$119,00. Então ele é todo de malha, super gostoso de usar, ó. Muito, muito confortável, sabe? Não mais assim pra praia sair, bater perna e tal. Imagina esse vestido aqui com aquela sandália minha de brilho. Vai ficar lindo. Aí peguei também essa blusinha aqui, gente, que eu achei linda, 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 linda. Tem que ajeitar aqui porque ela é de cordas, ó. Aí você ajeita do jeito que você quiser aqui, ó, as manguinhas, tá vendo? Mas depois eu arrumo certinho, agora tá meio torta. Mas ela é assim e tem duas cores, né? Tipo um verde mais escuro, um verde mais claro. E aí ela é de amarrar aqui atrás, ó. Você amarra aqui no pescoço dela, você faz um nozinho, ó. E aí ela custou um total de R$79,90. Sempre no P, né, gente? Se você quer me dar presente, me dá no P, que a chance de dar certo é grande. Então, ó, muito bonitinha também. Achei linda essa cor. Aí, pra dizer que eu não comprei nada preto além dos shorts, mas por quê? Porque shorts, geralmente eu tenho shorts jeans, né, azul. Oi, amor. Oi, Chuchu. Eu tenho uma notícia que eu não posso parar de esperar agora. O quê? Da pausa. Depois do Bruno interromper o vídeo, continuemos. Pra dizer que eu não comprei nada de roupa preta, além daquele shortinho, né, da Renner que eu mostrei pra vocês, eu comprei uma blusinha super básica, assim, mas, ó, linda, né? Pretinha. Sabe por que eu queria uma blusinha assim super básica? Porque eu comprei várias blusinhas que são mais soltas, né? Que nem tipo essa daqui. Ela é bem soltinha, tá vendo? Então, às vezes, quando você quer usar uma parte de baixo que já seja solta, eu gosto de em cima usar algo que desenhe um pouco mais o corpo. E aí eu peguei essa daqui no preto. É, porque no branco eu já tenho uma que tem essa golinha e tal. Então eu peguei no preto pra uma ocasião assim, ah, eu tô com uma parte de baixo, com uma saia que é mais volumosa, e eu quero uma blusa mais reta, mais colada. Então eu peguei essa daqui no preto mesmo. Uma blusinha básica, mas eu acho que completa look, sabe? E ela foi R$49,90, mas tava na promoção por R$35,00. Aqui na etiqueta tá R$49,00, mas eu lembro que na hora que eu passei no caixa ficou mais barata, ficou R$35,00. E aí, pra finalizar, gente, eu encontrei um vestido lindo também, nesse estilo que eu falei, colorido, do jeito que eu gosto e tal. E olha que lindeza de vestido, gente. Que vestido lindo, olha isso. E ele custou R$119,00. Então, assim, eu acho que R$119,00 pra um vestido que é uma peça única acaba não ficando caro, porque se for dividir, dá como se fosse R$60,00 a parte de cima, R$60,00 a parte de baixo. Tô focando aqui que a câmera tá perdendo foco em mim. E aí, ele tem essa cintinha aqui que você amarra, tá vendo? Pra ficar mais acinturado. Então, ai, gente, amei. E super colorido, né? Bem verdão, assim. Gostei. Eu acho que foi isso. Acho que foi isso que eu comprei, gente. Então, espero muito que tenham gostado. Eu acho que de shortinho... Ah, não, eu comprei, né? Acho que eu comprei 3 shortinho colorido. Eu ia dizer, quase não comprei shorts, mas comprei sim, tô ficando doida, comprei sim. Não comprei saia, né, normalzinha, só comprei saia longa, né, mas saia normal não comprei. Mas também não tava, né, assim, não encontrei nada demais, senão teria pego também. Mas é isso, gente, espero que tenham gostado, eu sei que vocês estavam curiosas e eu falei, ai, gente, eu fiz comprinhas, quero gravar pra vocês, eu sei que vocês gostam de ver.
Também adoro mostrar as comprinhas pra vocês. E como eu falei, quero gravar vlog lá em Jeri, lá em Fortaleza. Então, depois desse vídeo aqui, eu quero gravar o vídeo arrumando a mala pra ir pra Jeri. E depois já começa aí os vlogs da viagem. Então se inscreva no canal pra vocês não perderem nada, nada, nada. E também me siga no Instagram pra conferir os lookinhos novos. Um super beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!